Eu sei que é horrível falar dessas coisas numa véspera de Natal, mas pra que deixar pra depois? Eu queria dizer o seguinte, mesmo depois de avisados pelo Zé Dirceu que tomar o poder não tem nada a ver com ganhar a eleição, o pessoal da direita só pensa em eleições. E cada palavra que eu digo, eles pensam que eu estou me referindo ao resultado da eleição de 2022. Isso é totalmente absurdo. Porque, você veja, não foi durante a gestão Bolsonaro que a esquerda implantou a sua ditadura? Quando que, nos governos petistas, alguém fechou algum jornal de direita, botou direitistas na cadeia? Não, eles não tinham poder para fazer isso. Eles adquiriram esse poder depois do Bolsonaro que deu o poder. Vocês não perceberam ainda que quem ocupa o cargo nominal não tem poder nenhum? O poder não está na presidência, meu Deus do céu. O poder está na sociedade humana, na trama da sociedade. Quem domina essa trama é que tem o poder. Não importa quem vai ganhar a eleição, meu Deus do céu. Importa quem tem o poder sobre a sociedade. Dá para entender isso aí?